Selvagens da Noite. Continua de pé e nós vamos. Sirius mandou um emissário esta tarde para confirmar. O Sirius não quer ninguém amarelando. Ele não quer ninguém de bobeira. Eu falei que os guerreiros respeitariam a trégua. Todo mundo diz que Sirius é o primeiro e único, não é? Eu acho melhor a gente conferir isso. A gente nunca pintou lá no Bronx antes. Não esquenta. A confraria vai ser quentíssima. Todas as turmas da cidade vão pintar. Entendendo, hein? A gente vai entrar lá na mão? A gente vai entrar lá como todo mundo entra. 9 caras e 100 armas. A tinta. Quero que pinte tudo que aparecer. Que todos saibam que os guerreiros estiveram lá. Sabe o que vai achar lá, verme? Vão logo sacar quem é a gente. E o que é que tem? Algumas cabeças pelo meio do caminho. Tá.
Cala a boca, você é apenas um soldado. Distribuição Network. Quando a gente chega lá, você fica por perto, falou. Deixa comigo, eu não tô afim de ser esfolado. O que pode acontecer na reuniãozinha dos Silos é que lá tem uns caras que são duros de engolir. Mas eu não esqueço se tiver que dar o troco neles, não. Você tem um cérebro de minhoca, tá sabendo? O que que há, hein? Você tá medrando, O que que você sabe sobre os Silos? Mágica. O cara tem muita mágica. O que você sabe sobre os Silos? Ele é o primeiro e o único. Quando se é líder da maior turma da cidade, você só pode ser o maior mesmo. Ah, é um panaca. Eu vou dizer uma coisa. Aposto que ninguém vai pintar. Contar, otários! Eu acredito que o futuro é nosso! Se vocês sabem contar! É isso aí, Silos, a gente está com você! É isso aí, irmão! Vejam bem o que temos aqui diante de nós! Temos os sarracenos sentados bem perto dos garotos da rua Jones. E temos os corredores da lua próximos dos cavaleiros do Vancouver. Ninguém está matando ninguém. Isso é um milagre. E como milagres, é que deve tudo acontecer. É isso aí, valeu, Ciro! É isso aí, meu irmão! Legal, Sir! Beleza. Vocês estão aqui agora com 9 representantes de 100 turmas. E existem muito mais de 100. Isso dá 20 mil membros de primeira. 40 mil contando os afiliados. E mais 20 mil não organizados, mas prontos a lutar.